Saudações, meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Melosso. Caio nobre. Se, embora para mais um conteúdo de Mortal Kombat 1 nesse canal delicioso? Sim, nós tivemos aí uma breve atualização aqui nos servidores do game, pessoal, onde eles alteraram as skins que estavam disponíveis lá na lojinha para a gente poder adquirir com os nossos Dragon Crystals e também algumas mudanças aqui no modo invasões na verdade, uma retirada que eles fizeram ali. Da mesa da batalha Titã, que eles haviam estendido por mais um dia, cara, devido a alguns bugs que estavam acontecendo aí, que a comunidade até tinha postado no seu Twitter e tal, umas paradas bem bizarras, então a gente vai abordar. Tudo isso aqui no vídeo de hoje e eu vou mostrar para vocês também algumas coisas relacionadas aqui a essas skins que vocês não precisam gastar os seus Dragon Crystals em algumas delas, pelo menos, tá? Aproveita, já deixa o seu likezão aí, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos, vocês estão ligados aí no esquema, né? Então, então sim, bora lá, sem mais delongas, meus amigos, deixa eu trocar a minha tela aqui. E ah, acessem o nosso site que é o meialoa.net, como eu disse nos nossos vídeos anteriores aí, já estamos cumprindo só estamos também com The Last of Us Parte 2 Remastered e teremos análise lá no nosso site, além de conteúdos aqui no canal também. Então, no comentário fixado aí, acessa lá e dá uma moral pra gente também nesses conteúdos que postamos lá de notícias de games e críticas de filmes, além dessas análises, beleza? Simbora, minha gente, primeiro de tudo, tá? Se a gente acessar aqui agora o modo invasões, pessoal, a gente vai ver aqui, ó. Que a mesa da Batalha Titã já não está mais disponível nesse canto inferior esquerdo como ela estava antes. E eu não sei se vocês repararam. Hoje ainda, tá? Na parte da manhã, ela estava disponível aqui para a gente poder conseguir fazer essas batalhas ali contra a Ashura e o General Shao. Pois eles acabaram estendendo isso por mais um dia. Devido a alguns bugs muito bizarros que aconteceram. Onde algumas pessoas estavam ali lutando contra a Ashura. E aí, no final da luta na parte ali do finish rime e tudo mais a boneca caía no chão e simplesmente travava cara não finalizava a luta por assim dizer e muita gente teve esse problema podem até colocar aqui embaixo nos comentários se vocês tiveram também esse tipo de problema mas era isso que estava acontecendo e por isso que eles estenderam em mais um dia a batalha titã que já foi retirada aqui agora do invasões espero que todo mundo tenha conseguido aí cara resgatar as suas skins e tal Vencer ali os titãs, pegar a sua platina também Sei que tinha gente com problema Poder pegar a skin principalmente prateada Da Ashwa. me pareceu um bug Muito estranho, pois não tinha condições Específicas a gente poder adquirir aquela skin Era só a gente vencer a Ashura E o General Shao um certo Número de vezes ali, até a gente conseguir A skin prateada e depois com a dourada Era só fazer um mirror match, né Mas quem não tiver conseguido pegar da Ashura Agora pessoal, pode ficar tranquilo que Na próxima batalha titã que eles trouxerem a personagem com certeza vai estar lá como uma das titãs, né? Porque eles estão sempre rotacionando dessa forma: eles colocam um titã novo e o titã da temporada anterior, eles colocam como um secundário ali para a gente poder enfrentar também. E aí, pessoal, sem mais delongas, bora lá na lojinha para a gente poder conferir aqui as atualizações que eles fizeram e quais trajes eles colocaram. Aqui em é itens premium, 34 dias ainda para fim dessa temporada, pouco mais de um mês. Ó, se abrirmos aqui nos itens premium, nós temos a skin. Scorpion Dia dos Mortos, que já apareceu na lojinha há um bom tempo atrás, nós inclusive já adquirimos ela aqui. Temos ela com todas as suas cores disponíveis lá na customização de personagem. Temos a Sindel Sombria, que essa skin aqui, pessoal, especificamente. Porque que eu falei negócio de segurarem aí os Dragon Crystals e tal, caso vocês queiram muito essa skin? Porque. Lá no santuário é possível adquiri-la, tá? Eu acho que o único caso, mesmo assim, para vocês resgatarem utilizando os Dragon Crystals é só se vocês realmente não estiverem conseguindo farmar muitas moedas douradas. Mas nós temos vídeos aqui com dicas de como é que vocês podem farmar um pouco mais de moedas e tal, inclusive nessa temporada 3, naquela fase lá de três lutadores e tudo, dá para gente poder conseguir umas moedinhas a mais ali. Então. Façam isso e vão resgatando os itens lá até aparecer essa skin. A mesma coisa para essa skin aqui do nosso querido Liu Kang, que traje único dele que eles trouxeram, né, com esse capuz e tal, e está disponível no santuário, né? Foi adicionado, na verdade, no santuário dessa temporada. 3, então, mais uma vez, ó. Tá custando ali 600 Dragon Crystals, enquanto skins ali raras e que não estão no santuário custam mil, cara. Então, Pra mim, não compensa gastar esses Dragon Crystals aqui, sendo que a gente pode conseguir ela facilmente ali no santuário, farmando as moedas douradas, entendeu? Então, novamente, assim como eu disse ali com a skin da Sindel, tentem farmar ali as moedas douradas no invasão e tudo mais, para vocês adquirirem essa skin aqui resgatando ela no santuário, tá? Para vocês não gastarem seu rico dinheirinho aí comprando uma skin que já tá dentro do jogo, por assim dizer. Agora. Com relação aqui ao temporário, nós temos aqui a Milena Shiva Hanatai que já estava antes, né? Eles mantiveram ela aqui por mais tempo. E também, assim como eles fizeram alguns dias atrás, né? Eles trouxeram o melhor da segunda temporada com as skins ali dos ninjas e de outros personagens. Eu não consegui realmente ver quais skins eram porque eu já tenho elas disponíveis ali para os personagens, né? Mesma coisa aqui, ó. A melhor da segunda temporada, Femme Fatale, que são para as mulheres, né? Eu não consigo acessar para poder ver quais estão disponíveis. Então, caso vocês tenham interesse, está disponível. Eu não consigo ver também a quantidade de Dragon Crystals que eles estão cobrando por isso. Se tiver aparecendo o valor para vocês, deixa aqui embaixo no comentário fixado, só por título de curiosidade mesmo, para poder saber, beleza? A Shiva Hanatai, como eu já comentei, que já estava aí alguns dias, e está disponível também no Santuário, tá? Assim como a skin do Liu Kang, cara, essa daqui da Milena tá no santuário da temporada 3. Então, também não gaste seus Dragon Crystals comprando ela, mano. Farma aí algumas moedas de ouro e tudo mais, caso vocês queiram muito essa skin. E vai resgatando lá no santuário até ela aparecer. Porque o santuário, como eles já disseram, é cumulativo. Então, se vocês não tiverem resgatado tudo da primeira ou da segunda temporada, é bem provável que vocês vão resgatar todas essas temporadas anteriores antes, tá? Para poder depois aparecer a da 3, a não ser que eles deem uma sortida por assim. Dizer, né? À medida que eles vão acumulando essas skins e aí vai saindo numa ordem aleatória, sei lá, sai skin da temporada 3, aí vem da temporada 1, depois vem da temporada 2 e tudo, né? E aí, cara, ó, eles também mantiveram por mais tempo, dessa vez aí, ó, pra realmente dar um tempinho maior as pessoas farmarem Dragon Crystals com o nível de maestria dos personagens, a skin Deception da nossa querida Lema. A gente ainda pode pegar ela aqui. Eu cheguei a comprar com mil Dragon Crystals, né? Que eu tinha disponíveis aqui pra poder pegar essa skin dela, que eu tava doido de poder pegar. E algumas gears aqui também que estão disponíveis. Caso vocês queiram, gear normalmente é uma parada que não me interessa muito. Eu prefiro pegar no próprio jogo mesmo, ali, farmando invasões e tudo. Então, basicamente, pessoal, é isso que nós temos de atualização aqui na lojinha. eu só queria realmente trazer algumas dicas aqui para vocês com relação a essas skins que vocês não precisam comprar com Dragon Crystals e sim resgatar diretamente lá no santuário. Deixa aqui embaixo agora nos comentários se vocês pretendem farmar as moedas douradas aí para poder pegá-las diretamente lá no santuário. Eu vou adorar ver os comentários de todos, pessoal, e mais uma vez não se esqueçam de deixar aquele likezão maroto aí se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui, um beijão para todos vocês aí, até mais e fuemos, meus amigos. <music>